Olá! Você já acordou pela manhã e estava com dor de cabeça, dor nos dentes ou percebeu que algum dente já está desgastado? Já ouviu falar da palavra bruxismo? Eu sou a doutora Elisa Dias Chaves e é sobre este assunto que eu quero conversar com você hoje. O bruxismo ele é uma atividade oral caracterizada pelo apertar e o rangir dos dentes. Pode ocorrer durante a noite ou durante o dia. A causa é multifatorial, pois ela está associada ao estilo de vida do paciente. Porque o estresse, a ansiedade, o nervosismo, eles estão ligados a esse transtorno involuntário. E muitas pessoas não sabem que sofrem disso, pois é um movimento inconsciente, movimento involuntário. Quais são as causas? O que causa esse transtorno? Pode causar desgastes no dente, trincas no esmalte, pode aparecer marcas na mucosa jugal, na bochecha, ao lado da língua, marcas de mordida, marca de oclusão, dores de cabeça, porque os músculos temporais, os músculos masséteres, são alguns músculos que elevam a mandíbula e causam dores musculares. E pode ser confundido com a dor de cabeça. Também dores que irradiam pela face, se confunde também com dor de ouvido, sinusite, dor no dente, muitas coisas podem acontecer. E quais os tratamentos? O bruxismo ele não tem cura, tem algumas estratégias para ajudar, para melhorar e amenizar. À noite, faz-se uso de uma placa miorrelaxante para proteção dos dentes da arcada dentária. Durante o dia, primeira coisa, reduzir o estresse, reduzir a ansiedade. É bom fazer um exercício físico, algum esporte, aquilo que você gosta, aquilo que é prazeroso para você. Mudar o estilo de vida ajuda. Fazer aquilo que é bom. Fazer aquilo que faz bem, mudar o seu dia, ter uma vida mais tranquila. Por mais os dias que nós estamos vivendo com tanta correria. Mas olha o que pode acontecer se a nossa vida for uma vida estressante. Vamos tentar melhorar, vamos tentar manter a nossa saúde em dia, assim viver bem, viver uma saúde plena. Procure seu dentista de confiança se você tem alguns desses sintomas, se você tem algum dessas características. Preste atenção durante o dia se você está fazendo o apertamento dos dentes, desencosta os dentes. Comece a se policiar realmente para ver se não está tensionando demais. E assim você vai estar cuidando a sua saúde bucal. Essa é a nossa dica de hoje.